Óxidos produzidos na forma de pó em dimensões nanométricas. Eis a matéria-prima dessas lindas imagens que hoje conhecemos como nanoarte. Elas são obtidas através de microscópios de varredura de altíssima resolução, gerando imagem em preto e branco e ganhando cor através de um programa especial de computador. As imagens retratam o nosso cotidiano. Foram através delas que os pesquisadores do Centro Multidisciplinar para o Desenvolvimento de Materiais Cerâmicos, Rorivaldo de Camargo, Ricardo Tranquilim e a técnica Daniela Casseta, obtiveram premiações na 4ª edição da exposição online de NanoArte 2009-2010 em Nova York. Por aqui, receberam as justas homenagens. Acho que foi assim. Um dos maiores prêmios que o grupo já conseguiu, né? E isso foi uma iniciativa aí do professor Elcio junto com o pessoal, né? Com certeza foi uma iniciativa, o Rorivaldo, a Dani e o Ricardo ajudaram bastante e nada mais justo do que homenagear esse pessoal. É extremamente importante para o sucesso do nosso instituto que a gente a cada dia renove a amizade que a gente tem entre nós. Espero que os três lá que fizeram a NanoArte, que está não só aqui em Nova York, etc., mas se vocês fizerem uma análise cuidadosa, nós estamos rodando com essa NanoArte no mundo inteiro. E por último, muito obrigado por todos. Teve gente que veio de longe, teve gente que veio mais de perto, mas uma coisa que a gente não dá para ninguém é o tempo. Eu agradeço esse tempo que todos deram aí para o Instituto. Muito obrigado, gente. Basicamente, dentro do Instituto, nosso interesse principal aí na nanotecnologia é no desenvolvimento de dispositivos e materiais chamados bioativos, tanto para aplicações médicas, quanto também aplicações na eletrônica convencional. Então, nós desenvolvemos materiais inovadores, à base de materiais naturais como o látex e polímeros, biopolímeros como a melanina. E também desenvolvemos pesquisas em técnicas de ressonância bastante elaboradas no sentido de estudo de dispositivos eletrônicos, processos envolvendo o spin. Bom, aqui no Instituto eu tenho trabalhado na área da química computacional, né? Dando suporte aí para o trabalho experimental de outros pesquisadores, quer seja prevendo propriedades ou ainda interpretando resultados experimentais. Como na química computacional nós estamos aptos aí a calcular parâmetros termodinâmicos, então nós podemos ter informações importantes sobre a espontaneidade de um processo, né? Como também podemos ter informações sobre a cinética, conseguimos ter uma informação bastante detalhada sobre a velocidade com que um processo pode ocorrer. Dessa forma, então, a gente tem um controle muito fino sobre a espontaneidade e a cinética de processo, né, tanto da ótica aí da previsão como da interpretação dos resultados experimentais. O nosso trabalho dentro do Instituto consiste, no momento, em estudar a sintetização de titanatos. São materiais que têm propriedades importantes, que têm aplicações tanto na área de eletrônica como na área de ótica, né? Então, nós contamos com o apoio do Instituto na montagem dos laboratórios que ainda estão em fase de implementação e a gente tem alguns alunos de pós-graduação que desenvolvem essas pesquisas. Uma parte da pesquisa é feita em Presidente Prudente, uma parte é desenvolvida aqui no Instituto em São Carlos. O que a gente tem feito ultimamente bom, são essencialmente umas quatro grandes áreas. A primeira delas são os chamados sistemas eletrônicos fortemente correlacionados, que
esse tipo de comportamento fortemente correlacionado ocorre não só em óxidos, mas também em intermetálicos. Tem uma segunda grande área que a gente trabalha, que são as chamadas transições de fase, ou seja, e fenômenos críticos. A gente tem interesse principalmente em transições do tipo metal isolante, que ocorre também em sistemas mais metálicos e sistemas óxidos de uma maneira geral. Há uma terceira parte da pesquisa que compreende supercondutividade. E essa nós estamos restritos essencialmente a óxidos, com temperaturas críticas supercondutoras da ordem de 100 e poucos Kelvin. E esses daí a gente tem dado atenção a aplicações tecnológicas. E por último, a parte de nanotecnologia, ou seja, nós temos interesse nas propriedades básicas de materiais nanoestruturados e em particular naqueles que são magnéticos, ou seja, a gente tem muito interesse também nas interações básicas dessas nanopartículas magnéticas e em particular também a chamada interação dipolar. Portanto, nós temos essencialmente essas quatro áreas que estão sendo desenvolvidas lá no nosso laboratório. Nós tivemos a felicidade de ser convidado aí pelo professor Elson para participar do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia. E nós estamos trabalhando lá com materiais compósitos piezoelétricos. É uma mistura da cerâmica piezoelétrica com um polímero, né? E a ideia é desenvolver com esses materiais alguns sensores de pressão, sensores de temperatura, né, que usam também o efeito piroelétrico. E também, usando a atividade piezoelétrica desses compósitos, tentar gerar energia, uma energia limpa. Deformando esses materiais, a gente consegue gerar um campo elétrico, uma corrente elétrica, então existe a possibilidade grande de gerar energia de uma forma bastante limpa. O grupo de polímeros também está trabalhando com polímeros naturais e polímeros biodegradáveis, a caracterização elétrica desses polímeros, e a ideia toda é tentar usar o máximo possível materiais vindos de fontes renováveis. Esse é o objetivo do nosso grupo lá. E dentro dessa linha que nós estamos atuando junto com o Instituto.